eu. Quem é? Amaua Oxu de Decari, Iberê Malorum. Amaua Oxu de Iberê Malorum. Gomes de Carvalho, 611. Lembra aquela casinha amarela, de madeira, há 17 anos atrás? Quem passou por essa rua, com certeza hoje não reconhece, né, Pai Ricardo? Parabéns, ficou muito bom. A benção, Beto, a benção a todos. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado por mais uma vez aí estar aqui no Passo das Pedras, né? Nossa terra, nosso axé, nossa essência, nossa raiz. É daqui que saiu todas essas ramificações por todos os estados, por todos os países. Daqui, Gomes de Carvalho, 611. Do Passo das Pedras para o mundo. Para o mundo, para o mundo, para o mundo. Cada vez esse axé vai mais longe, cada vez me surpreendo mais. Até aonde isso pode chegar, porque tu nunca sabe o teu limite, né? Então, tu começar dentro de um bairro que é considerado uma vila, não é um bairro nobre, um bairro de comunidade, e daqui a pouco tu vê que o teu axé está nos Estados Unidos, está na Europa, tu diz assim, o orixá me levou muito longe. Isso é em nome de fé, porque eu não fiz nada na minha vida a não ser religião. Eu dediquei a minha vida para o orixá e tenho certeza que o orixá dedicou a essência dele para mim. Agradeço muito por isso. Mostra que a fé, aliada ao trabalho, rende, né? Fé, trabalho e o que eu digo para todos os meus filhos, persistência. Porque toda hora se perde, toda hora se apanha, toda hora se tropeça. Mas o que eu tenho comigo é persistência. Fé eu tenho no coração. E quando tu tem fé no coração, nada supera. Nada supera a tua fé. Mas também tem que ter um pouco de persistência, porque muitas vezes as coisas não saem conforme aquilo que tu programou. Se tu tiver persistência, o orixá te tira alguma coisa aqui que não te pertencia e lá na frente te coloca outra. E é isso que eu tenho. São 17 anos nesse endereço. 17 anos. Agora em junho, no dia 10, é isso? 10 de junho. Se comemora quantos anos da mancha? 29. 29 anos de assentamento, 29 anos de feitura, Cachoeira do Sul. Meados de 1992, saudoso pai Cleito de Iemanjá, filho de pai Vilmar de Ansã, bandeira de mãe Taia de Chapanã, mãe Ondina de Chapanã e pai Manuelzinho. Aí foi onde eu comecei, no Jejexá. E depois aí migrei à nação Oiwakunjê, a qual que eu me encontro até hoje, acredito que a minha história se eterniza ali, entendeu? Me encontro até hoje, pai Chiquinho de Oxalá. Então, nós falamos da festa que ocorre agora no dia 10. Deixa eu perguntar, o pai Ricardo, de 17 anos atrás, para que ele comprou essa casinha aqui no Passo das Pedras? Pensava em chegar tão longe? Eu sempre fui, minha mãe Ângela, sempre me chamou de sonhador, desde criança. Tu é o sonhador. Sempre disse a mesma coisa, que eu era um sonhador. E sempre quando eu olhava aquelas entrevistas de final de ano em jornal, sempre quando eu olhava aquelas entrevistas de final de ano em televisão, e logo em seguida, depois que veio a internet, que a gente teve um pouco mais de acesso ao mundo, e eu via os pais de santo daquela época, né? Aqueles pais de santo de 30 anos atrás, que já se encontravam na mídia, eu sempre sonhava com aquilo ali. Eu sempre sonhava de pegar minha mala, com meus búzios, pegar meu avião e ir ao mundo. E sempre tudo aquilo que eu idealizei, que eu mentalizei, Oxum me ajudou a realizar, não teve um sonho. Que eu botei na minha cabeça, e até hoje eu digo para minha goa, que eu acredito que toda vez que alguma coisa passa na minha cabeça, não sou eu mais. Eu acho que é o orixá já que está ali, ó, mentaliza isso, pode escrever que daqui a pouco vai chegar. E é assim que tem sido, é assim que tem sido. Eu sou muito, muito agradecido ao santo, sou muito agradecido à minha escolha religiosa, porque o meu orixá me colocou na casa certa, no momento certo. Tu é um cara que convive comigo há quase 25 anos, eu acredito que é mais ou menos isso. Então, tu sabe quem era o pai Ricardo antes da Veiga 590 e tu viu o pai Ricardo que se transformou depois da Veiga 590. Então, acredito que até isso o orixá contribuiu, porque eu tive a procura, mentalizei N casas, acabei umas não me encaixando, não cheguei a entrar, acabei outras procurando, não conseguiram me receber. E aonde o orixá me posicionou, eu sentei e fiquei. Que é muito importante tu sentar num terreiro e ficar. Que muitas vezes as pessoas, eu principalmente que recebo filhos de casa aberta, toda hora,
Muitas vezes eu recebo aquelas frases assim no WhatsApp: pai, tô saindo porque eu não me adaptei. Tu sabe que não é que as pessoas não se adaptam, é que muitas vezes as pessoas não têm persistência de esperar um pouquinho. Entendeu? Meu orixá não se adaptou. Por que o teu orixá te levou então, se ele sabia que não ia te adaptar? Ou vocês acham que nunca vai ter tropeço? Tem um monte de tropeço. Eu estou há 15 anos na mesma casa, existe um monte de tropeço. Mas existe alguma coisa chamada fé, religião e principalmente persistência. Persiste ali, está dando certo? Vai ali, vai à frente. E é o que eu tenho feito. Já vamos falar do toque. Mas antes vamos aproveitar a palavra persistência e vamos falar de política, já que o ano também é eleitoral. Bah, ano eleitoral, né, Beto? Estamos de novo aí. Pai Ricardo, é o pré-candidato? Ou vai ser o pré-candidato? É, pai Ricardo já... Já o partido já colocou o nome do pai Ricardo como pré-candidato. Eu sou uma pessoa que eu me considero o meu próprio desafio, entendeu? Eu mesmo me desafio dia e noite em qualquer coisa que eu faço. Então, eu vou sim botar mais uma vez a minha cara a tapa, lutar pelos meus ideais e pelos ideais do meu povo. E tenho certeza que sou um legítimo, né, de sangue afro-brasileiro, um legítimo representante da religião de matriz africana. Tenho certeza que sou um legítimo representante do meu povo, porque sempre tive à frente das causas do meu povo, sempre procurei levar a matriz africana, sempre procurei levar a Quimbanda acima. Há quem diga contra, né? Há quem diga que eu não sou um representante da matriz africana, mas eu me considero, e se não fosse, com toda certeza não carregaria todo esse povo que eu carrego. Não é que muitas vezes o problema que acontece em geral no mundo, que as pessoas sempre se colocam à frente de uma sigla. E eu acredito que uma sigla não representa nada. O que representa é as tuas propostas. Não é porque sou batuqueiro, sou de matriz africana, sou afrodescendente, que eu tenho que ser de um partido de esquerda. Eu posso ser de qualquer partido, desde que eu defenda a causa do povo de matriz africana. E a causa da minha comunidade, a causa de todos aqueles que me representam. Então, é isso que eu acho que tem que ser batido. Tanto representa a religião africanista que o candidato não é o Ricardo Santos, e sim o pai Ricardo de Oxum. Sempre pai Ricardo de Oxum. O local que eu tiver que entrar, que eu não puder usar esse nome pai Ricardo de Oxum, tu nunca vai me ver dentro. Eu posso perder tudo na minha vida, mas eu nunca vou perder a minha identidade. E a minha identidade, desde os 12 anos de idade, é pai Ricardo de Oxum. E é assim que eu vou levar até os meus últimos dias. Vamos falar um pouco do batuque agora? Vamos falar do batuque. Agora nessa casa ampla, reformada, né? Ampliada e bem mais bonita também, né? Qual a programação para Ricardo? Não, a programação ela se gerou em torno... essa ampliação foi feita para os 30 anos da Mãe Oxum, que é 2023. E como 2023 eu queria fazer algo mais aberto ao público, aos amigos que eu conquistei nesse decorrer desses 29 anos de axé que faz agora 10 de junho, eu queria fazer os 30 anos dela uma festa um pouco mais organizada, tipo foi as dos 25 que tu acompanhou, entendeu? Mas eu também acho injusto. O que faz que eu não abra convite mais, Beto? Eu quero que tu entenda. Porque eu sempre me coloco no lugar dos outros, mas depois alguém me chamou a atenção e eu resolvi repensar. Eu digo, bah, como é que eu vou lá convidar o pai Beto para vir dançar para a Mãe Oxum? Se faz 4, 5 anos que eu não consigo dançar no terreiro do pai Beto. Aí alguém me disse assim, pô Ricardo, e quando tu podia... Quando tu virava quimbanda e batuque dia e noite, que não tinha dia, que o meia-noite ia em 6, 7 festas de Exu numa noite. Será que as pessoas não conseguem entender agora que o orixá te abençoou e tu evoluiu, tu cresceu, hoje tu tem mais de 40 casas de religião para cuidar, então as datas já não batem mais e tu não consegue mais visitar. Mas não deixa de convidar os teus amigos para vir na tua casa. Até para eles verem que tu continua a mesma pessoa. Não pensar. Fazendo um parênteses, dizer, para ficar bem claro, quem pede hoje o mercado de algumas festas não é estrelismo. Exato. É simplesmente uma questão de agenda. Uma questão de agenda que hoje se tornou inviável. Inviável qualquer coisa. Até para cumprir na casa do meu pai de santo, tipo assim, eu espremo um monte daqui e dali para poder estar lá. Teve 15 dias de ebó
E eu acabei pedindo licença para ele, coisa que eu nunca tinha feito, porque eu tinha que ir no Uruguai, cumprir uma agenda lá no Uruguai. Então, tipo assim, coisas que hoje em dia, para mim, ficou bem difícil. Então, é por isso que eu queria fazer uma obrigação fechada. Digo, ah, não vou convidar, eu não estou visitando. Mas aí me chamaram a atenção e eu achei justo e um dever meu pedir a benção para os meus irmãos de matriz africana, convidar o grande Axé para vir aqui em casa, porque sempre foi o primeiro a saber de tudo aquilo que eu planejei, entendeu? E deixar em aberto que 10 de junho é o aniversário da mãe Oxum Yekari e o terreiro vai estar aberto para quem quiser e puder passar por aqui. Das 9 da noite, término previsto, 3 da manhã, eu não gosto de batuque muito extenso, entendeu? Porque tem muitos filhos e netos, bisnetos, que moram fora de Porto Alegre, vão ter que pegar, vai ter ônibus esperando para ir embora, então não quero que vire altas madrugadas na estrada. Então vai ser das 9 às 2, 3 horas da manhã, os amigos quiserem vir tomar um copo d'água, com certeza serão, da mesma forma que sempre foram, muito bem recebidos. Tenho certeza que no próximo dia 10, a casa vai estar repleta de filhos e muitos amigos que vão vir saudar a mãe Oxum e de cumprimentar. Entre eles, acredito que seus amigos da área política também, seus companheiros de partido. Isso com certeza gera comentários de associação de política e religião. Isso não lhe incomoda? Oh, Beto, a partir do momento que há 2 anos atrás eu coloquei meu nome à disposição, né, para ser um candidato a vereador da cidade de Porto Alegre, a partir do momento que eu fui um suplente, a partir do momento que eu assumi como vereador, entendeu? Mais de uma vez, eu já me tornei também um político. Então, a vida do pai Ricardo é baseada na matriz africana. Eu não faço nada a não ser isso. Eu não vou em nenhum outro evento, eu não participo de nenhuma outra coisa que não seja batuque. Então, não existe outro momento que eu possa receber amigos da religião de matriz africana e colegas políticos. Então, com toda certeza, no aniversário da mãe Oxum, no dia 10... eu terei aqui alguns colegas da minha bancada, entre outros, com toda certeza vão ser bem recebidos e com toda certeza também, já frisando, terão espaço de fala. Por que não, né? Quantos terreiros a gente frequentou a vida toda, né? E sempre teve um político ali, tinha um espaço de fala. Na minha casa não será diferente, que até mesmo eu também sou um vereador suplente. Eu posso falar tanto em matriz africana como em política, entendeu? Então, assim será. É por isso que é importante que esse convite seja assim aberto numa rede social, que aí todos aqueles que acham, bah, eu não quero misturar o batuque com a política, se sintam à vontade. De bah, mano, feliz aniversário para a mãe Oxum Yekari, hoje eu não vou poder me fazer presente. E aqueles que acharem que não atrapalhem nada, quantos batuques nesses 29 anos eu já fui, e tinha vereador, tinha deputado, tinha prefeito sentado, e todos tiveram uma oportunidade de falar. Então, por que aqui em casa terá que ser diferente? Será igual, porque hoje eu também sou um político, então não adianta eu dizer que sou político só lá na Câmara dos Vereadores e chegar aqui no terreiro e eu esquecer. Porque hoje eu sou o pai Ricardo de Oxum, também vereador, então também não posso esquecer disso. Então terá, vamos falar da pré-campanha, vamos falar dos projetos futuros, entendeu? Para quantos inúmeras vezes tu me acompanhou nesses mais de 20 anos que a gente se conhece, que passaram por essa porta e nós botamos no meio do salão e demos um espaço de fala. Para muitos, né? A gente não precisa citar o nome. A vida toda foi assim. Eu sempre abri minha porta para todos aqueles que estavam lutando pela causa de matriz africana, sendo de religião ou não. A diferença é que agora, nesses últimos 2 anos, eu decidi não ser mais coadjuvante. Eu resolvi tentar ser protagonista da minha própria história e da história do meu povo. Então, quem abraçar minha causa já sabe por que eu estou lutando. Assim será. História essa que está sendo muito bem escrita, né? Com certeza, bem escrita, com certeza. Com carinho, com fé, com humildade, nunca esquecendo de onde eu saí, para nunca esquecer quem realmente eu sou. Entendeu? Eu nunca esqueço de onde eu saí e nunca passo por cima de ninguém para chegar aonde eu determino. Eu sempre digo para meus filhos, eu vou chegar aonde a mãe Oxum escreveu. É isso. Se a nossa vida é religião 24 horas por dia, como o senhor falou, a política também é a nossa vida, né?
Ou faz parte da nossa vida? A política faz parte da minha vida. Em qualquer lugar que tu vai, tu faz política. Tu vai no mercado, tu faz política, tu conversa com alguém, tu faz política. Tudo se faz política. Então é impossível a política hoje em dia não estar envolvida dentro dessa casa. A política hoje em dia está envolvida também 24 horas dentro dessa casa. Entendeu? Toda vez que eu passo por ali, eu tento fazer algum projetinho para ajudar alguém, eu vou em cima da causa de alguém. E mesmo não estando ali, pelo fator de ser um suplente e ter acesso a todo o sistema, né? Eu continuo trabalhando para quem precisa. Então, não quer dizer que eu não esteja sentado naquela cadeira 24 horas, que eu não estou exercendo o meu trabalho. Recado, então, vamos reprisar. Dia 10 de junho, é uma sexta-feira, a partir das... A partir das 21 horas. Não tem convite impresso. Não tem convite impresso. O convite é virtual, o convite é na rede do Grande Axé, que é quem me acompanha essa trajetória toda. Sempre esteve comigo o Beto na minha luta, nas minhas causas, nos meus objetivos. No primeiro encontro que o Bandeira, na cadeirinha, com 10, 15 pessoas. Então a parceria é essa aí. E o convite da Mãe Oxum é esse. Meus amigos, meus irmãos, meus companheiros, meus admiradores, aqueles que acreditam no meu trabalho, o terreiro está aberto. Comer uma canja, uma canjica, uma malá, um atã, uma galinha enfarofada, uma carne de cabrito. É isso que vai ser servido, é assim que será. E para quem nunca veio, chegou na Vamos de Carvalho, não tem como errar a casa, né? 611, casa da Mãe Oxum, ela está ali na frente esperando. Agora essa casa ainda mais bonita. Assim seja, fruto do nosso trabalho, fruto da nossa determinação e do amor que eu tenho pelo orixá. Eu sempre digo para os meus filhos, tudo que eu ganho do orixá, eu devolvo para o orixá. Ricardo, para nós concluir, uma mensagem sua para que tenhamos ainda mais pais Ricardos. Eu acho que a mensagem ela é bem clara, que os irmãos, e principalmente, eu até já acho estranho eu ter que estar falando na juventude, né, Beto? Que eu já tô. Eu acho estranho eu ter que falar na juventude, porque um dia eu fui um jovem, e quando eu era jovem, a minha mãe me chamava de sonhador. Minha mãe está aí bem viva, graças a Deus, os orixás. E ela sempre me dizia, tu é muito sonhador. E eu agradeço por tudo que eu sonhei. Porque tudo que eu sonhei hoje com 40 anos, eu realizei. Realizei por fé e sempre digo por persistência. Entendeu? Porque nos piores momentos da minha vida, que foram vários. Eu tive muita percas na minha vida, principalmente familiar, que poderia fazer qualquer pessoa desistir. Poderia fazer qualquer pessoa iria desistir. Eu tive uma situação na minha vida, eu vou falar bem curtinha, que eu acho que qualquer um que está ouvindo iria desistir. Eu estava na véspera de um serão do meia-noite, e tinha comprado um carro zero. Eu era apaixonado por um carro que eu via, e quando eu era bem novinho, eu dizia, um dia eu quero ter esse carro. Aí eu fui lá e consegui comprar o carro, né? E aí eu estava na véspera do serão, meia-noite já arriado, o bode já no terreiro, tamboreiro, tudo. Aí eu saí para buscar a roupa do meia-noite e botaram uma arma na minha cabeça e me roubaram meu carro. E aí, tipo assim, o que que tu faria? Tu tá com o teu Exu arriado, tá com o bode ali, o que que tu faria? Não pensava assim, bah, mas como que deixaram acontecer isso comigo? Como que deixaram acontecer isso comigo? Eu peguei, desci do carro a pé, vim até o terreiro, fiz o serão, fiz a festa, como se nada tivesse acontecido. No outro dia, depois de tudo, eu desabei, porque era o carro do meu sonho e uma prestação de 60 vezes para pagar. Para pagar, entendeu? Mas eu disse assim, eu tenho Exu da meia-noite comigo, eu tenho a Mãe Oxum comigo, e eles sabem aquilo que eu tenho que passar. Resumindo a história, já me deram mais 10, 15 carros daquele e já fiz tudo aquilo que eu idealizei. Então, tipo assim, como é que eu venci? Com a persistência, eu nunca perdi a fé. Então, independente que seja a pedra que você colocar no meu caminho, Beto, ou vou dar um jeito de fazer assim, eu vou passar pelo lado ou por cima. Porque essa pedra nunca, para mim, vai ser um empecilho. Nunca, tu pode ter certeza absoluta. Não existe pedra jogada na minha frente que eu considere um empecilho. Eu vou em busca, eu empurro, eu dou meu jeito, mas eu sempre passo por ela. E a Oxum sempre me coloca em algum lugar que para mim possa ser satisfatório. Entendeu? Ah, o pai Ricardo não se elegeu.
mas o Oxum me colocou de terceira suplente. Pela primeira vez, eu estou bem feliz com essa terceira suplência. Entendeu? Então é assim. A minha mãe está sempre comigo, os orixás estão sempre comigo, Deus acima de tudo e fé. Amor no coração por tudo aquilo que faço. É assim que deu certo. E é assim que vem dando certo. E eu vou continuar assim até o último dia. É isso. Muitos e muitos anos. Muitos anos. Afinal de contas, só tem 40. 40, né? 4.1, para não dizer que é 40, 4.1. 1980, 4.1. Faceiro com tudo aquilo que tem, tudo aquilo que o Oxum me proporcionou. Meus amigos, guardem a data, 10 de junho, sexta-feira, 21 horas. E guardem essas três palavras: fé, trabalho e persistência. Exatamente. Fé, trabalho e persistência. Aqui não para nunca. A Ricardo é 24 horas. Agô a todos, abençoa a todos. Obrigado, Beto. Amamá, oito, e cá, e veremá, lá no ouro. Amamá, oito, e cá, e veremá, lá no ouro.